Thank you.
Parece que ele é meio marcado, né? Meio abandonado ali, né?
Mas é só para ser, né? Eu conheço essa pessoa que eu estou fazendo, tudo certo.
Onde que é o ponto? Aqui?
parar num lugar mais seco. Tem que parar num lugar mais seco. Tá tudo cheio de barro aí.
Obrigado.